Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Meu nome é Michele Pontes e hoje é o nosso segundo dia dessa série de exercícios em casa. E eu vou começar hoje uma série de flexibilidade e mobilidade. Então, vamos começar pelo pescoço, sempre respirando e expirando durante todos os movimentos. Então, eu vou começar. Inspira e expira, flexiona. Inspira e expira. Agora lateralmente, inspira. E expira. De novo, inspira e expira. Agora nós vamos incluir toda a parte torácica. Nós vamos fazer de lado. Inspira. E expira. Inspira. E expira. Lateralmente. Inspira. E expira. Se você perceber necessidade, você pode pausar esse vídeo e fazer ao seu ritmo, ok? Então, inspira e expira. Inspira e expira. Mais uma vez para frente. Solto o ar e puxo o ar. Solta. E puxo o ar. Agora nós vamos trabalhar um exercício para a gente trabalhar bem o alongamento geral, tá? Tanto para frente quanto para trás. Alguns vão conhecer esse exercício como sendo de yoga, outros vão falar que é do método Mackenzie, mas não importa, importa é o movimento. Inspira e expira. Você vai ficar na posição que você sentir melhor, que você consegue manter. Pode alternar o movimento dos pés. O importante é manter a respiração bem fluida. E depois desce. Faz um leve movimento com os quadris. Lembrando que nenhum desses movimentos tem um objetivo específico de tratar qualquer coisa. Muito importante que você, quando for fazer uma série de exercícios como essa, que você vá no seu limite, respeitando cada momento do seu dia ou da sua condição atual, tá? Para que você
Não exagere, não force além da conta. Todos os exercícios que eu estou fazendo aqui, eu estou fazendo com um nível de conforto muito grande. Gente, não tem jeito. Fazer exercício em casa tem companhia, né? Então, torcer para ela ajudar e não atrapalhar, né, Lise? Para ajudar, né? Então, vamos lá, vamos para o próximo. Próximo exercício. Vai deitar de barriga para baixo, deixar o braço em 90 graus, fazer de um lado e depois do outro. 90 graus, e aí traz a perna para o outro lado, ou se você consegue fazer até aqui, tudo bem. O importante é que você sinta o alongamento da parte do peitoral. Respira 3 vezes. Troca de lado. Braço em 90 graus. Te puxar bastante essa parte que tá aqui embaixo, a região do peitoral e do braço, da parte superior do ombro. Respira 3 vezes. E volta. Agora, na sequência, a gente vai fazer uma série que vai encostar cotovelos no chão. Se for difícil para você, deixa os braços, né, todo lá no chão. E a ideia é você alongar essa parte aqui, ó, a parte superior. Vai sentir bem puxar essa parte toda aqui das costas. Respira 3 vezes. E volta. Você pode respirar de 3 a 5 vezes em cada posição, né? E sempre sentindo o movimento, o alongamento dessa região que a gente está comentando. Agora, nessa mesma posição, né? Esse mesmo movimento, você vai deixar o braço aqui na frente, tá? E vai trazer esse, cruzar, deixar alongar bem essa parte interna aqui, região dos romboides, que é uma região ali perto entre as escápulas, que trabalha bastante com esse movimento. Cabeça pode ser aqui para baixo, ou pode ser aqui, se você não tiver desconfortável. Respira 3 vezes. E volta. Troca de lado. Respirou 3 vezes e volta. Agora a gente vai fazer mais uma vez esse exercício, diferente do outro, que agora a gente sai de baixo. Sobe e desce devagar no seu limite. É para ser um exercício confortável.
vamos fazer três vezes. Deixa o quadril apoiado no chão e sobe. Bom, agora nós vamos trabalhar alongamento e mobilidade unilateral, tá? A gente vai trabalhar todo um lado, depois todo o outro. Então, primeira coisa, posição de quatro apoios, né? Posição de gatinho. Então, nós vamos começar com esse movimento. Três respirações. Nós vamos pegar esse lado que estava lá em cima, coloca lá na frente e vamos deixar essa parte do quadril descer, colocar a mão aqui atrás, respirar. Coloca as duas mãos no chão, abre, respira e volta. Abre, respirando e desce, soltando. Abre. E desce. Agora nós vamos trocar o lado. Respira três vezes. Vocês vão perceber que um lado é diferente do outro. Direita, vai lá pra frente. Respirou três vezes. Direita no chão, à esquerda, abre respirando. Uma. Duas. Três. Agora nós vamos fazer uma sequência, continua com o tema quadril, pernas. Essa perna vai ficar aqui 90 graus e essa 90 graus. A ideia é que a gente vai tentar encostar o peito no joelho, respirando também lá. Respirando três vezes. Volta. Depois vamos para a diagonal. Respirando três vezes.
Agora vamos trocar de lado. 90 graus a perna. Ou o melhor que você puder, né? A gente sempre dá aqui um desafio. A ideia é ser desafiador, mas ao mesmo tempo você tem que respeitar o limite do teu corpo, né? Não é para ser dolorido a ponto de ficar assim muito muito penoso fazer o alongamento, né? E o seu guia é a sua respiração. A sua respiração tem que estar o mais fluida, mais confortável possível, porque se caso a respiração tiver assim, você tiver parecendo que está trancando o ar, é sinal de que você ainda precisa trabalhar mais, repetir mais aquele exercício até que ele venha se tornar mais confortável. Aí é quando você consegue ter flexibilidade e mobilidade articular. Agora na diagonal, é nítida a diferença de um lado para o outro, pelo menos aqui no meu caso. Provavelmente vocês vão perceber também, me contem nos comentários o que que vocês notam, se vocês percebem a diferença dos lados. Ó, esse braço aqui para eu encostar ele, cotovelo no chão, eu sinto que puxa bem mais. E é ali que a gente tem que trabalhar, é naquele ponto em que o alongamento está fazendo seu papel. Importante respirar. Volta sempre devagar. Quando você sai do alongamento, é importante que ele tenha um retorno lento, né? Para que você sinta, não sinta nenhum espasmo, né? Nenhuma contratura muscular quando você está retornando da posição de alongamento. Bom, agora nós vamos fazer um alongamento. Que vai mexer bem com essa parte aqui, tá? A ideia é que vocês vão fazer uma contração e posteriormente o alongamento, tá? Nós vamos fazer esse e um outro alternando duas vezes cada um. Então vamos lá. Segura aqui na frente, como se estivesse puxando alguma coisa. Puxa teu corpo para frente, você vai sentir bem a parte posterior ali das pernas. Chegando perto dos joelhos. E aí, relaxa. Quando relaxar, deixa o corpo soltar mesmo. Então, você vai ter dois tipos de alongamento nesse exercício: o alongamento ativo e o alongamento passivo, que é quando você relaxa. Então, você puxa, se esforça, vai para frente e depois relaxa. Quando relaxar, deixa soltar bem as costas, né? Mais uma vez, puxou. Respirando, né? Mas segurando lá nessa posição do suspenso. E solta. Isso aqui, ó, puxa bastante. Vocês vão perceber. Bom, agora nós vamos fazer esse aqui que a gente fez em termos de fortalecimento. Agora, o objetivo dele é diferente. Aperta o glúteo, tá? Sustenta nessa posição. Pode deixar a cabeça alinhada com a sua coluna. Não assim, mas assim, alinhada com a coluna. Deixa alongar a parte da frente dos seus ombros. Segura ali três respirações. Solta. Novamente, a gente vai voltar para essa posição.
Abre mais, quanto mais você puder. Vamos de novo. Respira. E solta. De novo. Cuida para não trancar o ar. Solta. Isso. Respira novamente. Vamos passar para a última desse. Força nos glúteos. Respira 3 vezes. E volta. Eu gosto sempre de terminar, e meu paciente sabe, fazendo esse movimento, mais 3 movimentos desse. E é isso, pessoal. Então, treino de hoje, tudo certo? Hoje a nossa ideia foi justamente trabalhar a nossa flexibilidade, a nossa mobilidade. Se você está gostando dessa série, deixa um joinha aqui pra gente. Assine aqui o nosso canal, ative as notificações, deixe que o YouTube te avise dos nossos vídeos e a gente se encontra no próximo vídeo. Um abraço!